pessoal, tudo bom com vocês? Sou Rad, estamos aqui para mais um vídeo. Hoje eu quero falar aqui um pouquinho sobre o futuro do Palworld, né? Basicamente aí, a empresa chegou e comentou um pouquinho sobre o que vai rolar no jogo, sobre o que eles vão arrumar, o que eles pretendem lançar no futuro, as coisas que vão vir pro jogo, né? E ao mesmo tempo, eu quero comentar aqui com vocês, conversar um pouquinho com vocês sobre o futuro em si do jogo. Será que ele vai conseguir ainda se manter em alta e tal, depois desse sucesso todo? Porque depois do sucesso, uma grande dificuldade é você se manter em alta, né? Manter o jogo bom, tipo. Só que Palworld, embora ele talvez tenha um pouco essa necessidade, ele ao mesmo tempo nem tanto, porque ele não é um jogo tipo um CS, né? É um jogo de sobrevivência que tem multiplayer, mas não é nem 100% o foco dele ser multiplayer. A galera vai e faz conteúdos, enjoa e para de jogar. Então, é um jogo que pode acontecer isso no futuro, né? Ele vai perder, com certeza, muito desse público inicial que tá tendo de hype, né? Mas vamos comentar um pouquinho sobre isso, sobre as atualizações e tal do jogo, tá? Então, antes de começar, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, clique aí na descrição pra você participar pra concorrer ao PlayStation 5, beleza? E vambora pro vídeo. Bem, eles falaram aqui das coisas, né, da linha de atualização deles, do que vai adicionar, do que não vai adicionar pro jogo, né. E primeiro, eles têm coisas que estão, assim, prioridade atualmente pra poderem arrumar, né, que são problemas mais de bugs que a gente tá tendo no jogo, né. Então, tipo, eles falaram que viram muitos bugs, né, e que estão priorizando fixar esses bugs que eles viram, né. Como, por exemplo, bugs de rollbacks, né, que dependendo, acho que isso aqui é mais no multiplayer, né, nos servers ali do jogo fixo, que quando você, sei lá, às vezes cai o servidor, acontece alguma coisa, tem um rollback, que é basicamente, você jogou por 10 minutos ali, você jogou o jogo, né, na verdade, e, sei lá, o servidor caiu, quando você voltou, o servidor voltou, tipo, 10 minutos atrás, isso aqui é um rollback, né, e aí, pô, coisas que você fez de 10 minutos, você perdeu, nos últimos 10 minutos você perdeu, tá, então isso pode acontecer. Problemas de tela de load screen, por exemplo, ficando nos mundos e por aí vai, né? Outras coisas que eles vão implementar aí é logo, né? Melhorias nas configurações das teclas, né? Você configurar as teclas e melhoria na base dos paus e no... E eu acho que no path, eu acho que talvez seja o caminho ali, né? De evolução, tá? Isso aqui são coisas que realmente o Palworld precisa melhorar, né? Por exemplo, eu jogo a versão de Game Pass e eu vejo muita gente falar que a própria versão do Xbox também tem muito crash. E realmente, cara, a game, eu não sei se na Steam é assim, mas no Game Pass eu tenho crash direto, direto. Tem um save meu aqui que eu acho que bugou, velho. Eu acho que eu vou ter que criar um outro save. Quando eu dou um fast travel agora pra área de gelo, meu jogo crash instantâneo, eu não consigo. Eu chego perto da área de gelo andando, tipo, voando, o jogo crash. Então, assim, tem muitos problemas de crashes. Tive um problema que o jogo ficava em... Eu entrava no jogo, o jogo crashava direto, né? E eu tive que desativar o multiplayer, porque tava, tipo, ativado o multiplayer do meu mundo. Eu tive que desativar, se você teve esse problema, inclusive, isso pode funcionar. E aí você consegue voltar. Sim, é um jogo early access, então, assim, são bugs que são chatos, mas a gente tolera mais porque... Não é a versão final do jogo, mas são coisas que eles precisam melhorar. E como eles falaram aqui também, em relação a base, né? A construção de base, a inteligência dos paus na base também, que eles falaram, são coisas que precisam melhorar. Desde a construção da base, mano, eu sofri pra construir um telhado, pra fazer o triângulo do telhado. Se você tentou fazer, você provavelmente sofreu. Foi difícil, cara, eu consegui fazer um triângulo ali. Você tem que, tipo, colocar você tem que colocar um pedaço de teto pra fora, aí você faz o triângulo do telhado e aí você remove aquilo ali e aí fica certo. É muito louco você fazer os telhados, né? Outra coisa que precisa melhorar é a questão da proteção da base, né? Ou da construção, por exemplo. Quando você constrói, vou construir um chão. Você clica e constrói o chão. Você tem que abrir o menu de novo, clicar no chão, construir o chão. Você não consegue, tipo, emendando e construindo vários chãos de uma vez. Ou qualquer jogo de crafting que tu tem, né? Você já fica com aquele item ali que você tá usando pra construir já ali na sua construção. Até você apertar um ESC, por exemplo. Você não tem isso no Palworld, né? Ou você conseguir alinhar melhor os itens. Você também, as construções, você não tem isso. Então a gente tem que fazer bastante melhorias em construção. Outra coisa que eles precisam melhorar no jogo, né? É justamente essa inteligência artificial dos paus. E é uma coisa que me incomoda um pouco, que eu acho que eles devem ter futuramente, adicionar tipo um centro de comando, que é os paus vão fazer isso, você vai dar a prioridade. Porque acontece, né? Você tem um pau ali que ele rega e ele constrói também, ele crafta as coisas, por exemplo, crafta munição. Se você não tiver nada craftando em munição, o pau vai ficar lá regando. Quando você coloca pra craftar, mano, às vezes ele não vem e às vezes ele demora muito pra vir, né? Então você tem que ir lá, pegar ele e jogar ele pra fazer um negócio. Isso é um pouco chato. Então será legal a gente colocar prioridade. Ao momento que você colocou alguma coisa pra craftar, ele já vem lá de longe.
e já faz. Algumas vezes ele faz isso, mas muitas vezes isso não rola. E aí, isso vai virar prioridade, né? A partir do momento que acabou, beleza. Ou você pode colocar pra, conforme você tenha recurso, upar mesmo lá, fazer. Então, eu acho que é interessante muito a gente ter um gerenciamento melhor dos paus, né? Eu acho que vai ser algo interessantíssimo e que vai funcionar muito melhor no meu ponto de vista. São pontos aí que tem que melhorar no jogo. Eu acho que principalmente essa parte, né? Porque o foco do jogo é muito construção. E a construção, ela tem bastante probleminha ainda, né? Funciona, tal, né? É divertido e tal. Mas eu acho que é algo que eles deveriam se enfocar. Pra mim, é um dos pontos mais negativos desse Early Access do game, né? Tirando os bugs ali, é você ter um gerenciamento melhor do que os paus fazem na base. Ela tem um gerenciamento melhor da base, né? Até em questão de bugs também, eu tenho muito bugs de paus ficarem... Tipo, eles sobem no telhado e ficam lá, não conseguem descer, mano. Parece um gato na árvore. Aí você tem que subir ou você tem que tirar da caixa e colocar de volta pra eles respawnarem no ponto, né? Então esse é o tipo de coisa que acontece e acho que vão melhorar no futuro, tá? Mas isso aqui são as coisas que eles vão melhorar, né? E são coisas que também eu acho que eles deveriam melhorar dentro do jogo, tá? Com base na minha experiência e dos problemas que eu venho tendo, tá? Em relação a esses bugzinhos, tá? Agora vamos aos futuros updates do jogo. Coisas que vão vir no futuro aí do Power World, né? Que são coisas que eu acho bem legal e que é aqui que eu acho que eles vão conseguir manter a galera jogando direto, né? Ou mantendo a galera, tipo assim, a galera vai parar de jogar, eles vão lá e lançar um negócio bacana e a galera volta. O que que é? Qual que são os futuros updates dele? Primeiro, PVP, né? A gente não tem PVP, só tem co-op, servidores, etc, que vocês sabem muito bem, mas não dá pra fazer PVP. Então futuramente vai dar pra fazer PVP, você vai colocar os bichos pra lutar, você e seu amiguinho no popopô, vai ser bacana de se ver, interessante, né? Bosses de raid, né, que seria um conteúdo endgame, depois que você termina, faz as torres ali, ter mais conteúdos como raid bosses, o que é interessante, né, até bosses ali que podem aparecer esporadicamente, vai aparecer um world boss tal hora e aí para, depois, tipo, acontece até no Diablo, né. Uma arena de PVP eles vão adicionar também, né, que é um pau arena. Que aqui, né, pelo que eu vi, a diferença do PVP é que isso aqui é um PVP só de paus. Então você vai lá com seu amiguinho, coloca só os bichinhos pra lutar. O outro PVP não, você vai no, você mesmo, se quiser, ir lá pôr no amiguinho, né? Melhorias de features no Xbox. Isso aqui realmente é algo que eu acho que deveria ser até mais prioridade, inclusive. Que é alinhar as versões. A versão da Steam, ela tá numa versão na frente, tá melhor em alguns aspectos que a versão do Game Pass, né? Isso é algo meio ruim. Não é nada muito discrepante, mas tem diferenças, tá? Então, será legal ver isso. Transferência de servidor e migração de servidores, feature muito legal, é algo que eu sinto falta no Verizon, por exemplo. Não tem isso, eu não sei se hoje em dia tem, mas não tinha, né, na época. Teve um servidor lá que eu joguei, que os caras fecharam o servidor e, pô, eu queria tanto ter transferido minha base. Será legal se tiver isso aqui no jogo, né? Melhorias no sistema de construção, que foi o que eu falei, né, que tem que ter melhorias. E aqui eu acho que é o conteúdo principal que vai ter que vir pro jogo, e é esse, e assim, é algo essencial. Novas ilhas, novos paus, claro, chefes e tecnologias. É isso aí, com certeza é algo que tem que vir pro jogo no futuro. Eu acho que eles são bem criativos em questão de você utilizar os bichinhos, né, como arminhas e tal também. Então eu acho que vai vir mais coisas aí nesse quesito, tá? Mas pra mim o sucesso do jogo vai estar em relação a isso, né? O quão frequente vai ser o lançamento de ilhas, paus e etc. Mas se eles demorarem, eu acredito que eles devem lançar, seria interessante, né? Sei lá. Lançar algo massivo de uma vez. Aí, pô, vai e volta a galera a jogar o game. Faz todo o conteúdo. E aí o jogo dá aquela baixada de novo, né? Mas vamos ver como que eles vão manter o ritmo. Né? Eles conseguiram muito dinheiro com o Power World. Então, eu acho que o investimento vai vir de uma forma que eles não esperavam. Né? Eu acho que os updates iniciais podem demorar um pouquinho. Porque eu acredito que eles não planejavam fazer updates tão, talvez, massivos, tão rápidos. Porque eles não imaginavam esse sucesso absurdo. E agora que eles vêm, eles falam, pô, a gente tem que se mexer, a gente não pode ficar lento no negócio, tipo o Craftopia deles, né, que é tipo a cópia do Zelda lá. Eu acho que eles sofreram com esse problema, né, de não atualizar o jogo e tal, eles não conseguirem sair do Alexis, ficar muito tempo no Alexis. O Power World, vamos torcer para que seja um cenário diferente, né. Mas basicamente isso daí, que eu gostaria que mudasse no jogo, que melhorasse e que também, né, a gente vai ter no futuro como forma de atualização. Mas basicamente isso aqui, meus queridos, sobre esse joguinho, né, galera? Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô. Até a próxima e tchau, tchau!